Eyes closed. Olhos fechados. Take a breath. Respire. For love. Por amor. Into your heart. Para dentro do seu coração. And exhale. E expire. And relax. E relaxe. Into your heart. Dentro do seu coração. Feel it. Sinta. Notice it. Observe. Your heart. O seu coração. And breathe a little love. Respire pouco de amor. Into your heart. Para dentro do seu coração. And exhale. E expire. And relax. E relaxe. Into your heart. Dentro do seu coração. Breathe in for love. Inspire por amor. Into your heart. Para dentro do seu coração. And exhale. E expire. And relax. E relaxe. And let a little more love. E deixe pouco mais de amor entrar no seu coração. And breathe for love. E respire por amor. Into your heart. Para dentro do seu coração. And exhale. E expire. And relax. E relax. And let love. E deixe o amor. Into your heart. Entrar no seu coração. And let the thought. E deixe que o pensamento of someone you love, de alguém que ama, bring up the feeling of love, crie o sentimento de amor, in your heart, no seu coração. Feel it. Sinta-o. Hold them in that feeling. Mantenha-os nesse sentimento. In your heart. No seu coração. Hold them. Mantenha-os. In your heart. No seu coração. Feel it. Sinta-os. Now put their heart. Agora coloque o coração deles. In your heart. Dentro do seu coração. And
feel your love for them. E sinto o seu amor por eles. In your heart. No seu coração. That's your love. Esse é o seu amor. You're giving them. Está a oferecer-lhes. In their heart. No coração deles. Feel it. Sinta-o. That's energy. Isso é energia. In your heart. No seu coração. That's energy. Isso é energia. In their heart. No coração deles. That's your energy. Isso é a sua energia. In their heart. No coração deles. That's love. Isso é amor. Your love. O seu amor. In their heart. No coração deles. That's love. Isso é amor. In your heart. No seu coração. Feel it. Sinta-o. Experience it. Experiencie-o. Enjoy it. Aprecie-o. That's the love you want them to feel. Esse é o amor que quer que eles sintam. In their heart. No coração deles. Feel it. Sinta-o. In your heart. No seu coração. Feel your connection to them. Sinta a sua ligação a eles. In your heart. No seu coração. One heart. Coração. That's love. Isso é amor. In one heart. Num coração. Feel it. Sinta. And become one. E torne-se um. In your heart. No seu coração. That's love. Isso é amor. Your love. O seu amor. For their heart. Para o coração deles. That's
That's your love. Esse é o seu amor. In your heart. No seu coração. Feel it. Sinta-o. In your heart. No seu coração. That's energy. Isso é energia. In your heart. No seu coração. That's a little more oneness. Isso é pouco mais de unidade. In your heart. No seu coração. That's your connection. Essa é a sua ligação. To love. Ao amor. In your heart. No seu coração. That's the feeling. Esse é o sentimento. You want people you love. Quer que as pessoas que ama. To feel in their heart. Sintam no coração deles. And remember. E lembre-se. This feeling. Este sentimento. Know it. Lembre-se dele. By heart. De coração. That's life. Isso é vida. In your heart. No seu coração. Who do you want to be? Quem é que você quer ser? When you open your eyes. Quando abrir os seus olhos. In your heart. No seu coração. Feel it. Sinta-o. Your heart. O seu coração. When you're ready. E quando estiver preparado. You can open your eyes. Pode abrir os seus olhos. And come back. E regressar. To the realm of space and time. Para a esfera do espaço. E tempo. Remember. Lembre-se.
There's love in your heart. Existe amor no seu coração.